Olá a todos os fãs do Psych2Go. Para aqueles que são novos ou para os fãs leais, estamos felizes em ter você aqui. Eu quero te agradecer por nos apoiar. Sua ajuda constante, compartilhando, curtindo, você ajudou a Psych2Go a continuar nossa missão de tornar a psicologia mais acessível a outras pessoas. Quer mais informações sobre o assunto do vídeo? As referências estão no final. Você tem sorte de ter um melhor amigo. Ou pelo menos uma amizade muito profunda. Encontrar uma amizade verdadeira e amorosa, aquela que te faz sentir feliz, confiante e segura, é tão raro e especial que quando a tivermos esperamos que dure para sempre. Ter amigos como este pode ser um dos maiores prazeres da vida. Portanto, pode ser devastador para nós perdê-los. Dizer adeus a um melhor amigo é doloroso. Mas tentar manter uma amizade que não é para continuar pode ser mais doloroso do que bom. Amar alguém significa que você faz o seu melhor por essa pessoa, mesmo que isso machuque. Com isso dito, aqui estão 6 sinais que podem ajudá-lo a perceber que é hora de deixar seu melhor amigo. Você questiona a amizade deles. Mesmo que não admita, está questionando a amizade deles. Pergunte a si mesmo qual é o objetivo de sua amizade. Ambos mudaram muito a ponto de se tornarem completamente diferentes agora. Eles não têm mais nada em comum e não sabem o que falar. Conversas que antes eram fáceis de seguir e divertidas agora parecem estranhas e forçadas. Tudo o que você costumava amar fazer com ele não é mais divertido de fazer juntos. Não importa o quanto você se apegue ao passado e como as coisas costumavam ser entre vocês dois, você sabe em seu coração que as coisas são diferentes agora. Eles não se comunicam mais. Outro motivo comum para o fim da amizade é porque as pessoas tendem a crescer com o passar do tempo. Você e seu melhor amigo seguiram caminhos diferentes. Mas você continua conversando e fingindo que gosta de vê-lo. Você ainda o vê como seu melhor amigo, mesmo que não mantenha contato ou fale há anos. Quase não se veem mais, e nenhum deles se esforçou para ficarem juntos. Talvez você queira fingir que é normal, especialmente se não estiver ocupado ou separado do outro. E em um ponto, vai começar a aparecer desculpas vazias. Eles querem coisas diferentes. Todos nós temos planos e metas que queremos alcançar em nossas vidas e, às vezes, persegui-los significa abrir mão de certas pessoas. É difícil quando você e seu melhor amigo querem coisas diferentes, cada coisa diferente, então permanecer em um relacionamento significa sacrificar um dos dois, ou os sonhos e esperanças do outro. Dizer a alguém para desistir por você só fará com que eles se ressintam de você. Você já encontrou outros amigos. Você pode não ter percebido que seu amigo está se afastando de você até que você faça novos amigos. Quando você passa um tempo com outras pessoas que não são seu melhor amigo, você se sente mais compatível e confortável. É um sinal claro de que é hora de deixar essa amizade. Ou pelo menos aceitar que a amizade não existe mais e o status de melhor amigo cai. Isso não significa que seus novos amigos o tratem melhor ou que você goste deles mais do que de seus melhores amigos. Apenas significa que você pertence mais a eles do que ao seu velho amigo. Você deve dizer a si mesmo e a ele ser honesto com ambos. Agora eles não têm confiança. Este é um motivo especial e triste para encerrar uma amizade. Infelizmente, isso acontece com frequência. Afinal, a confiança é a base de qualquer relacionamento saudável. Sem ele, as coisas não serão capazes de avançar ou melhorar entre você e seu melhor amigo. Talvez vocês tenham tido apenas uma ou duas, ou muitas brigas, ou tenham dito coisas um ao outro que não tem jeito. Enfim, o estrago doeu muito para salvar a amizade. Os estudos Collins e Van Summen de 2006 dizem que, entre as opções de perdoar ou seguir em frente, a melhor coisa que você pode fazer neste ponto é recomeçar e encontrar a paz com outra pessoa. Você é o único que mantém isso. Finalmente, você sente a dor. O esforço que você tem para manter o relacionamento só vem de um dos dois, sendo você o primeiro a mantê-lo. Isso significa que é hora de terminar as coisas com essa pessoa. É doloroso ser rejeitado, especialmente se for por alguém que você considerava seu amigo mais querido e próximo. Tentar mudar a opinião deles é errado se eles não querem mais você em suas vidas. Saia e vá. Pedir motivos para voltar a ficar perto é uma opção, embora não seja mais recomendada.
De um modo geral, não é bom para sua autoestima e sua saúde, não é bom ficar com alguém que claramente não te ama. Não importa como você olhe para isso, deixar alguém que você ama é um dos momentos mais difíceis e as decisões mais difíceis que você fará na vida. Você pode passar por um ciclo de luto, ficando com raiva, triste ou em negação antes de aceitar. Com isso, você entenderá no fundo que é a decisão correta. Algumas coisas estão destinadas a desaparecer e tudo bem. As pessoas devem mudar e amadurecer. Seguir em frente na vida significa aprender e crescer com o seu passado, não ser impedido por ele. Você se sentiu identificado com este vídeo? Você já passou por alguma dessas situações ou percebeu que elas estão acontecendo com você? Como você reagiu? Por favor, comente, inscreva-se e curta. Não se esqueça de compartilhar o vídeo com alguém que possa ser útil. Também estamos interessados em saber sobre o que eles querem que falemos na próxima vez. Obrigado por assistir e obrigado por ser demais. Até mais a todos e tenham um bom dia.